Bom dia, boa tarde, boa noite. Nós estamos aqui com mais um vídeo e na oportunidade quero pedir você para se inscrever no canal e dar um joinha. Hoje eu vou falar sobre essa máquina aqui, ó. Ela chegou pra gente aberta, mexida, tá vendo aqui, ó? Os potenciômetros solto, o fio solto. O problema foi falado pra mim, foi passado pra mim, que o problema é não tá rodando esse carretel. Tá vendo aqui, ó? Não tá rodando esse carretel. Eu tô fazendo esse vídeo porque, às vezes, muitas pessoas falavam, vão falar aí no canal, ah, nem pegaria uma máquina dessa. Mas eu peguei essa máquina porque ela é de um amigo meu, né? Mas eu tô fazendo esse vídeo aqui pra mostrar pra vocês que a pessoa que não sabe, não deve mexer. Porque às vezes a pessoa me pergunta no meu canal aí, meu amigo, deixa eu falar com você, eu tô com um defeito na inversora, ela não tá soldando. Ou às vezes ela tá ligando, mas não tá abrindo o arco. Então as pessoas me fazem essa pergunta, às vezes fica até difícil de eu indicar, porque a pessoa não é técnica. E às vezes a pessoa vai mexer e acaba danificando, né, causando até custo causado. Então esse vídeo eu tô fazendo, esse vídeo, mas para dar uma dica para aquelas pessoas no canal que ficam me perguntando como consertar sem ser técnico. Porque se a pessoa chega numa oficina, numa empresa de eletrônica, levando o aparelho a mexido assim, fica tão difícil para mexer, porque às vezes a pessoa que não tem entendimento, ela mexe e acaba criando um curto causado. E curto causado, ele é um problema sério, porque quando é um curto já de vida útil, ou mesmo do aparelho, fica fácil de você diagnosticar. Mas quando é curto causado, já é um problema difícil de você resolver. Às vezes nem tem jeito de resolver, que sai sapecando é tudo. Então eu quero deixar essa dica para vocês, né? Você vê uma máquina grande, bonita, mas uma pessoa sem entendimento vai mexer e acaba, depois fica sem saber. Como é que eu vou saber como é que é ligado esses fios que estão ligados certos aqui? Se o valor do potenciômetro é o mesmo? Então é difícil para mexer assim, tá? Então para aquelas pessoas que não têm entendimento, que não sabem mexer, se comprou sua máquina aí, às vezes está com medo do preço do técnico, né? E tenta ele mesmo consertar e acaba danificando mais e acaba tendo prejuízo até maior. Então eu agradeço a todos vocês essa dica que eu estou deixando só para as pessoas que gostam de mexer aí, né? Que às vezes gostam de aventurar, né? Não aventure, tá ok? Agradeço a todos vocês e obrigado.